Feminíssima Moda entrando no ar e nós começando aqui com a Helena da Rara Joias. Mas Helena, antes vamos dar um recadinho pro pessoal? Vamos. Gente, nós estamos esperando vocês aqui no nosso canal, no dia 28 às 11 horas da manhã, com reprise às 18 horas, para o nosso programa Agenda, que vai ser um programa diário, não é, Helena? E lá nós vamos ter muito mais tempo para falar de moda, porque vai ser uma hora de programa gravado em estúdio, vai ser um programa que vai falar de comportamento, de saúde, moda, casa, tudo aquilo que a gente ama. Nós vamos ter muito mais tempo para passar informações para vocês, mas o Feminíssima continua igual. Sim. Sabe que as pessoas, desde que a gente começou a divulgar, estão perguntando: ah, mas o Feminíssima vai acabar? Não. Não, gente, o Feminíssima continua igual, no mesmo horário. E o programa Agenda é um programa em coprodução com o Canal 20, é uma programação do canal e nós vamos trazer, assim, ó, muito entretenimento para vocês. Vamos falar de joias, então? Meus parabéns também, ah, né? Ah, parabéns para nós, que todo mundo está junto, não é, Helena? É verdade, que a Agenda seja um grande sucesso, como Feminíssima é também. Muito obrigada, viu, Helena? Né? E hoje o que tu trouxesse hoje? Hoje trouxemos um mix de joias agora, que vem verão, né? A gente já está na espera desse calor. Com certeza. Né? Então, trouxemos umas pulseiras de elos, que vai se ver bastante agora. As formas olha geométricas, a mistura do ouro fosco, ouro polido, né? O coração também, que sempre remete. Pois é, a gente vê muita pulseira assim, ó, com algum berloque pendurado. Isso é uma coisa que voltou, Helena? Voltou, é uma super tendência, né? Veio as berloqueiras e isso é muito legal porque tu pode contar a tua história no pingente, claro, na verdade, né? Então, é uma moda que chegou e tem conquistado todo mundo. E são até colecionáveis, né? Porque sim, tu pode ir colecionando montando as berloqueiras e colocando naquela tua pulseira que tu ama, com né? certeza, com certeza. E fica super bonito, faz um mix de pingentes e tu pode realmente contar a tua história, claro, uma viagem, um momento inesquecível, isso, né? É muito bacana. Sim. Tu faz sob encomenda essas berloqueiras? Sim, a gente faz também as joias. Para serem bem personalizadas, bem personalizadas, né? Assim. E claro, a gente também tem algumas para mostrar já também, né? Porque às vezes é o que a pessoa tá buscando também, claro, no momento, né? E tem essas que tem a ver para a pessoa o significado, então a gente faz a confecção também. Que bacana. Helena, me diz uma coisa. Aqui tu trouxesse dois brincos em pérola, que é um verdadeiro clássico. Sim. Né? A pérola... A mulher tem que ter uma pérola. É verdade. Né? Independente de qualquer outra joia, sim, a pérola não pode faltar. Esses são os clássicos e hoje a gente quis trazer para mostrar, assim, ó, realmente essa diferença, porque às vezes do tamanho, as pessoas ficam pensando assim, ah, qual que vai combinar mais com o meu rosto, com o meu tipo. Então, esse é um brinco clássico e a gente tem diversas versões e tamanhos dele, que esse fica muito, é muito legal a gente, claro, ver a composição. Porque às vezes tu pode jogar um brinco menor e um brinquinho de pérola, só a pérola. Ou até tu pode fazer uma combinação da pérola menor com a pérola maior, que eu acho, sim, que ela fica muito bonita também. Fica, né? Assim, aí vai do gosto, né? Claro. Mas eu sou suspeita que eu gosto de misturar. Sim, eu também muito... adoro essa mistura. É, fica bem, sim, e pra mudar um pouco, claro, né, do convencional. Então hoje a gente trouxe pra mostrar, pra dizer que a gente tem diversos tamanhos e que vale a pena, assim, a gente experimentar e ver o que fica melhor pra cada um. Essa medalha aqui com essa corrente. Essa medalha tá linda. A gente trouxe hoje uma corrente mais longa, trabalhada, o elo dela, com a medalha, que é uma peça super tendência pro verão, porque agora tu quer botar uma roupa mais degotada, claro, um vestido, então tu joga uma corrente mais comprida, com a medalha ela tem um destaque, né? Com ela, certeza. Ela vem aparece, pra peça. É? É. E valoriza o colo também, com não certeza, é? Né? Então agora a gente também tá na espera do calor, do nosso calor, né? E por enquanto só roupas compridas. Mas ele vem, já vem em seguida. Essas, então, são as peças que vocês viram da Rara Joias. Isso é apenas uma amostra do que a Rara Joias tem. A Rara Joias que trabalha com peças à pronta entrega e também peças sob encomenda. Gente, assim, ó, maridos, atentos, não é? Porque o Natal já está chegando, não é? Está chegando, é verdade. E a gente gosta de joia. A Rara Joias atende ali no Mostardeiro, é só marcar a sua hora. Aqui você vai ser atendido pela Helena. É verdade. Obrigada por hoje, viu, Helena? Obrigada a você. Vamos saindo aí, porque o programa está apenas começando.